O livro de hoje, comentado pelo professor José Mário, é uma obra que tem como assunto diferentes personagens da vida real que marcaram a história de Campina Grande. Veja qual é. A nossa dica de leitura de hoje vai para o livro Histórias de Campina Grande, de autoria de Edinaldo Alves. Edinaldo Alves é natural da cidade de Guarabira, tendo inclusive escrito um livro acerca da sua cidade natal, o que já aponta para a dimensão memorialística que o caracteriza. Ele é um odontólogo, é um membro da Academia de Letras de Campina Grande, o antepassado e ilustre militou na política campinense, militando ao lado do amigo Cristiano Lauritzen. Edvaldo Duó trazia assim no sangue esse amor, desde a tenra idade pela rainha da Borborema. Histórias de Campina Grande, como o próprio título já sinaliza, não é uma história de Campina Grande no sentido mais denotado, em que o escritor se ocupasse em reconstituir toda a trajetória histórica de Campina Grande, desde os seus primórdios até a atualidade, mas sim registrar histórias de Campina Grande, vivenciadas por determinadas personagens importantes, não somente aquelas que ascenderam no plano político, no plano econômico e no plano social e ocuparam um espaço de maior relevo, mas, sobretudo e fundamentalmente, aquelas personagens, digamos assim, mais simples, aquelas personagens mais periféricas, mas que, de igual maneira, deram uma grande contribuição para a configuração daquilo que é Campina Grande. Tenho plena convicção que, se o notável jurista tivesse vivido em Roma, naquele império de heróis e tribunos, Vital do Rego teria sido um deles, e um busto seu se juntaria a tantos outros dos grandes de Roma. E, paralelamente a esse aspecto importante do livro, o Edinaldo Alves também incursiona por algumas obras da literatura brasileira sobre as quais ele se pronuncia com muita precisão e com muita sensibilidade estética, a exemplo das obras de Machado de Assis, de Euclides da Cunha, e tudo isso, todos esses aspectos do livro, eles estão cartografados, ancorados no porto de uma linguagem extremamente simples, cativante e comunicativa. Histórias de Campina Grande, minha dica de leitura hoje para você.